Mulher, aquela que traz beleza e luz aos dias mais difíceis, que divide sua alma em duas para carregar tamanha sensibilidade e força, que ganha o mundo com sua coragem, que traz paixão no olhar, que luta pelos seus ideais, que dá vida pela família, que ama incondicional, que se arruma, se perfuma, que mesmo cansada, está disponível. Mulher que chora e que ri, mulher que sonha. Para você, te desejo todos os dias do ano, mas hoje, especialmente, Feliz Dia da Mulher. São os votos de Odair Mendes e TV Belas. Eu parto da vida do ruim.